E aí, galera da Zarya, hoje eu tô trazendo aqui a carta mais rara que eu considero que eu tenho. É um obelisco atormentador em uma edição especial, toda dourada, olha só, parece que foi folheada realmente a ouro. Muito bonita, muito detalhada. Obelisco, o atormentador. Muito bonita a carta.